Não caiu, lá vai a câmera do Jandecrube tentando mais um arremesso, bola sobrou. Bola com o Sidão, Sidão tocando pro Paulo, Paulo tocando ali. Vai pro arremesso, bola com o Chuí. Chuí voltou, arremessou de 3, de 3, de 3. Bate no ar, não cai. Impressionante a bola do Jundiaí Clube, não cai. Nesse de segundo quarto, vai pro arremesso, bola com o Bruno. Bruno tentou, jogada, jogou, jogou forte, mas mesmo assim o Zulu conseguiu pegar, mas foi marcada. Para você, posse de bola para a equipe do Jundiaí Clube. Parece que ele pisou na linha ou algo assim. Parece que foi isso que marcou a arbitragem. Faltando 2 minutos e 20 segundos para o término do jogo. Na primeira etapa, você vai curtindo as emoções aqui na Jundiaí Rádio. Orgulho de ser jundiaense. Equipe Inovação, a voz do esporte de emissora líder. Vai para o autor. A equipe do Jundiaí Clube vai para frente. A bola com o Gabriel. Tocou no pé, mas vai ainda. Voltou com o Paulo. Paulo arremessou, tocando boa bola pro Gabriel. Gabriel tocando, voltando boa bola. Ela vai pro arremesso, não bateu direto pra fora. Que coisa, não bateu nem no aro. Faltando 1 minuto e 50 segundos para o término do jogo na primeira etapa. A equipe do Jundiaí Clube não consegue fazer ponto até o momento. Que coisa. Foi pro arremesso, olha lá, 2 pontos mais para a equipe do Abama, fazendo agora sim 24 a 17. Encostando perigosamente no placar. Vamos pra frente, tocou a bola, sobrou com o Paulo. Paulo parece que também que sobrou, perdeu a bola, que coisa! Lá vai lá na bandeja, 2 pontos mais. Evidentemente, com isso, o técnico faltando 1 minuto e 30 segundos. 24-19, que coisa, em 6 pontos de vantagem. Uma vantagem que era de 15 pontos no término do primeiro quarto. A equipe do Jundiaí Clube acaba perdendo. E por isso o técnico Edson Luiz Mina do Jundiaí Clube perde tempo, porque evidentemente não dá para fazer isso. Que bobeira que deu a equipe do Jundiaí Clube, parece que queda significativa do primeiro para o segundo quarto. O que não pode acontecer, 1 minuto de descanso foi ruim para a equipe do Jundiaí Clube. Que coisa. E vamos lá, vou voltando para você aqui na Jundiaí Rádio. Orgulho de ser jundiaense, equipe de inovação, uma voz do esporte de Jundiaí, emissora líder da rede de inovação dos esportes, trazendo o melhor do esporte para você ao vivo. Lembrando que hoje às 19 horas tem Paulista Ituano ao vivo com a equipe de inovação da Jundiaí Rádio. Amanhã tem mais, amanhã às 10 horas da manhã, grande final da Copa do Campeonato Regional de Futebol da Secretaria de Esportes e Lazer de Jundiaí, com a equipe Inovação, trazendo as emoções Gaviões da Japi, Força Bonfa, ao vivo para você com absoluta exclusividade, só na Jundiaí Rádio. 24-19, baixando para 6 pontos de vantagem, 5 pontos de vantagem, a vantagem do Jundiaí Clube, que era maior, que era de 15 pontos, ou seja, uma vantagem muito grande, perdendo aqui esse primeiro quarto, esse segundo quarto, a equipe do Jundiaí Clube, que precisa melhorar o seu aproveitamento, pelo menos nesse finalzinho, nesse restinho que falta 1 minuto e 30 segundos para o término do jogo na primeira etapa. A equipe do Jundiaí Clube precisa vencer esse jogo. Você vai curtindo as emoções aqui na Jundiaí Rádio. Bola sobrou com o Paulo. Paulo arremessou, caiu! E caiu de 3. 27-19, melhorando muito a equipe do Jundiaí, fazendo 7 pontos para você, faltando um minuto e 5 segundos para o término do jogo na primeira etapa. Lá vai a equipe, a bola sobrou com o Rodrigo. Rodrigo tocando a bola. Ali pro Bruno. O Bruno levanta a cabeça, tocando ali, voltando pro André. O André tocando pro Zulu. O Zulu arremessou, vale de 3, também bate no ar, não cai. Rebote para a equipe de Jundiaí. Faltando 50 segundos para o término do jogo na primeira etapa. Contra-ataque, a bola sobrou com o Paulo. Paulo recebe a bola, tocando a bola, vai. Não tá chegando ali, o Sidão não arremessou. Gasta o tempo, perde o tempo, tem, voltou para aqui, invasão ali. Tocou, voltou pro Paulo, vai, ele tem que arremessar agora, voltando pro Gabriel. Gabriel tentando infiltração, marcada a falta. Marcada a falta, faltando 38 segundos para o término do jogo na primeira etapa. Falta fundo, quadra, tem no quando ganha mais 14 segundos de posse de bola. Voltou a bola, sobrou com o camisa número 11, que é o Caio. Caio voltou aqui com o Sidão. O Sidão foi pra frente, atenção, vai pro arremesso. Vai pra frente, atenção, agora com o Paulo. E arremessou, bateu no ar, voltou ainda com o Sidão. Sidão evita. Aqui tentou jogar na perna, foi marcada. Parada, bola marcada aqui. A falta, faltando 19 segundos para o término do jogo. Fundo quadra, favorecendo a equipe. Para a equipe do Abama. Vamos pro finalzinho do jogo, atenção, vai pro arremesso. Atenção, arremessou de 3, caiu. Linda bola agora, hein? Foi pro arremesso, voltou de terceira bola. Posse de bola para a equipe do Jundiaí Clube. Vai para o arremesso, faltando 9 segundos para o término do jogo. A equipe do faz pressão. Jogou boa bola para o Sidão. Ele tentou, foi marcada a falta. Marcada a falta, marcada a falta para você.
Marcada a falta, faltando 7 segundos para ter uma segunda falta da equipe do Jundiaí. Sobre o terceiro fundo, quadra aparecendo a equipe do. Não posso de bola, valente, vai para a equipe, mais dois lances livres. Vai para o primeiro remesso. Chorou, não caiu. O torre reposta para a equipe de Jundiaí. Bola com o Sidão. Sidão vai para frente, faltando 3 segundos. Perdeu a bola, faltando. Ali faltando 3 segundos, faltando 1 segundo para o término do jogo. 1 segundo no término do jogo, não vai dar tempo mais nada lá fundo do quadra. Realmente não tem tempo. Tem 24 segundos, mas. De posse de bola, mas não tem isso. Vai para o arremesso, se arremessou, não converteu.